Boa noite, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão bom? Eu tô ótimo. Tô mais bem que nunca. No pique do Goiás, moleque. Rolê noturno daquele jeito. Vamos ver o que que nós encontra nessa cidade. Vem comigo. Daquele jeito, o cara cruzando aqui, pau no cu. E é nóis, daquele jeito. Barulheira monstra, o bagulho tá berrando, tio. Acelera, não ouvi todo mundo mesmo, tô nem aí. Show ruim, tampa o ouvido. Só que se tampar o ouvido, acelera mais. Daquele jeito, vamos que vamos. Moto louca da porra! Vamos que vamos, galera! Vamos que vamos! Que nós não tá pra brincadeira, não! Vamos causar nessa bodega! Deus no comando! Ah, berra, motoca! Sobral no bagulho, cuzão! Trabalho com responsabilidade, isso aí. Minha moto berra com responsabilidade. Faz o dever dela, que é berrar, né, fia? Geral entra em choque, mano. Ninguém entende nada no bagulho. Uma baladinha aí, né? Tá fraco ainda, tá cedo, cara. É, agora a gente vai conseguir fazer uns vídeos top, galera. Agora nós tá de câmera nova, microfone. Os vídeos antigos, meu, me desculpa mesmo, mas não dava pra ficar conversando, entendeu? Não dava pra trocar ideia, porque eu tinha que falar alto. Você não tem ideia de como eu falava alto. Eu gritava, tá ligado? Eu gritava mesmo. Muitas vezes minha voz falhava, cara. Falhava, tipo assim, já tava falando tão alto há tanto tempo que não aguentava falar, a voz pifava, tá ligado? Agora eu tô conversando aqui com vocês, eu tô falando normal. Nenenzinho ali, não vou acelerar, tá ligado? Marmanjão, entra em choque, cuzão. Aqui, ó. Ninguém entende nada. Daquele jeito. Quem tá chegando aí agora no canal, se inscreve, ajuda a gente aí, deixa aquele like no vídeo, compartilha com seus amigos. Ó, o tiozinho ali só dando risada, mano. E sim, tiozinho, compartilha, galera, deixa aquele like, manda pra quem você sabe que gosta, tá ligado? Comenta aí abaixo, tô respondendo todos os comentários. Se caso você comentar alguma coisa assim e eu não responder, você vai ver que tem um like no seu comentário. Você já sabe, né? Foi o like só o cano do Mike. Daquele jeito. Vamos que vamos. Só sinaleiro fechado, mano. Essas coisas me irritam, sabia? Ó o Koala. Ali é um karaokê bar. Ali o povo enche a cara e começa a passar vergonha. É pânico. Ó, o Colégio Gucimas aí, mandar um salve pro Alex, que estuda aí no Gucimas, comprou uma camiseta nossa. Qualquer dia eu vou colar aqui na saidinha. Vamos ver como que é os pedidos aí da galera que acompanha, entendeu? Logo mais é nóis. Valeu, molecada, de coração mesmo, vocês aí que tá acompanhando. Vocês é foda, tio. Aqui é o centro de Londrina, galera. Aqui é o calçadão, ó. Não sei se você já veio aqui em Londrina. Esse aqui é o calçadão de Londrina. É
Essa aqui, ó, é a gordinha de Londrina. Esse gordinho é em choque. Aí, o moleque louco, tio, andando na contramão de longboard. Sinal abriu. Sinal abriu, vamos que vamos. Ó, o Jairo Motos, comprei a XJ aqui. Da loja pra minha mão, cacete. Tá na mão de quem? De quem cuida do bagulhozinho direito, mano? Molecada regala os olhos. Nossa senhora, tio. Olha esse aqui. Olha essa bizinha, mano. Ah, caralho. Olha a bizinha, tio. Moleque do céu, que biza é essa, mano? Aqui nem R1 ultrapassa essa biz, tio. Molecada aí, ó, só no... de barriga cheia, comeram uma pizza. E essa biza aqui ninguém ultrapassa. Ninguém passa, tio. Pode ser Hayabusa, mano. Ninguém passa o bagulho. A biz mais veloz do mundo. Sistema anti. Não, não é do cara. Não tem vergonha. Olha mesmo. Olha mesmo, porque aqui é boiar. Passar essa porra, tio. Deus no comando. Mas chega roubando a cena do bagulho pastel. Negócio de roubar a cena do bagulho inteiro, mano. Chega causando mesmo. E a bizinha lá, velho, ninguém conseguiu ultrapassar ela até agora, tio. Você é louco, mano. Daqui uns dias, galera, vai ter uns vídeos novos de fluxo aí no canal. Vocês nem sabem de nada o que, que vai acontecer aqui, velho. Não começou ainda, mas vai começar uma sequência aqui de uns fluxos em Londrina. E esse fluxo, ele vai durar mais ou menos uns 10 dias. Então, tipo assim, se pá, vai sair uns vídeos, tá ligado? É. Mas eu só vou se for pra causar. Se, não, se for pra colar no fluxo e ficar quietinho lá, eu nem vou, mano. Eu vou daquele jeito, que vocês já entendem mais ou menos, né? Ih, que cara louco da cabeça, furando o sinal, velho. Golzinho, seu louco. Sinal. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Todo povo olha na rua, não entende nada. Fala, eita porra. Aqui é o Xijotão, tio. Xijotão, Xoxota 6 no bagulho. Não é nem uma XJ, é a Xoxota, tá ligado? Corre, moleque, corre. Só sinal fechado no bagulho. Aí é foda, né, mano? Aí é tenso o negócio. Vamos ver aqui quanto tempo já tá de vídeo. 8 minutos. Gravar mais ainda, tio. É, segura nós, tiozão. Vamos que vamos, daquele jeito. Vocês comigo, Deus no comando, eu na boleia, vocês na garupa. E nós causando junto. Ninguém entende nada, velho. Ninguém entende nada. Essa moto berra pra caralho, eu tô arrepiado. Cê é louco, tiozão. Corredor aqui, ó. Pá, pá. Só neguinho. Pá. Vamos ver se ninguém enxerga nós aqui. Daquele jeito. Movimentinho. Ó, pastelzinho de flango. Pastelzinho de flango aqui, o bagulho é louco. Eita porra, ó. Ah, tá saindo na aula, né, tio? Saindo na aula. Eu vou perder a saidinha da faculdade aqui. Aqui não é São Paulo, a faculdade é menor, né? Mas aqui é só as top, tá ligado? Aqui não tem meio termo, não, tio. Aqui é só vir na gata. Olha a loirinha ali. Se liga no bagulhozinho.
Cheguei no finalzinho já, mano. Ô, gordinho! Parceiro nosso Felipe! Que eu tô falando gordinho, caralho? Você sou mais gordinho? É função, é pânico. Olha as novinhas. Eita! Deu risada, moleque! Deu risada! Ah, caralho! Ai, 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 meu coração não aguenta, mano. Desse jeito, né, vive apaixonado, tio. Só por Deus, hein, Pereira Funk? Só por Deus, Pereira Funk? Você é louco mesmo, hein, cachorreira? 10h30 já saiu a aula sai 10h10. Eu estudava aí nessa faculdade aí, Unifil Londrina. Aí, mano, aí, vixe Maria, aí é só a capa de revista, mano. Eu vou virar no errado aqui mesmo. Ô, oh, delícia, hein? Nossa senhora, mano. Aqui é pânico no bagulho. Função da porra que nós faz, hein, moleque? Nós faz mesmo, nós não é discreto, não. Vamos ver de qual que é aqui no bagulho. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo aqui, tio? Olha só, velho. Só as neném, mano. Aqui é Paraná, tio. Londrina aqui em Paraná, o bagulho é assim. Aqui não tem bagulho que assusta a casa, não, tá? Aqui é só as perfumadas, moleque. Ó o busão, se liga só, que busão cheiroso, mano. Nossa, mano, tem umas três indo pra nós ali dentro. Desse jeito eu não aguento, hein, cachoeira? Aí, vai, dá tchauzinho, vai. Oi? Não pega, hein? Valeu. Aí o busão, moleque. Agora sai tudo. É pânico, mano. Cê é louco, nem imaginava que ia trombar a faculdade essas horas, mano. Desse jeito. Cê vê, né, mano? Os rolê louco acontece do nada, tio. Sem cê esperar. Nossa senhora, ali falar pra cê, mano. Ali umas 4, 5 minas madeirando. Madeirando mesmo, os bagulho. Ah, compre uma XJ6. E é só as top, tá? Não é bagulhozão, não. É mina gata mesmo o bagulho. Mina gata mesmo, tio. É isso aí, galera. Deus no comando. Tá chegando aí? Se inscreve, mano. Deixa aquele like. Aquele jeito. É nóis. Nós rouba a cena inteira. Se não for, nós pelo menos furta ela, entendeu? Mas é que a nossa é, tá ligado? Não tem conversa, velho. É todinho. Nossa, que carro louco, velho. Sinalzinho, vai, sinal, abre, pô. E aí, doidão? Os caras tudo para o bagulho. Vai, vai, sinaleiro. Vai, vai, vai. É pânico, velho. E ninguém entende nada no bagulho. Todo mundo em choque, velho. Eu e minha Xoxota 6. Ô, moto louca da porra. Nossa, eu amo essa moto, maluco. Nossa senhora, as pipoqueiras do escape chegam a bater dentro da minha alma, tá ligado? Deixa eu virar aqui, mano. Acho que eu passei reto onde que eu ia entrar, caralho. Que bosta, hein, mano. Ô, moleque burro. Vocês estão comigo. Vem comigo. Que aqui vocês não se arrependem, mano. Ixi, tio, que é contramão, doidão. Ei, Mike, seu idiota. Lugar escuro, hein, mano? Aqui é bom pra parar o XJ e botar a mina no tanque. Vai, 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 sobe no tanque. Opa, pare bem aqui, mano. Eu dando grau, você tá louco, tio? Já vem passar reto, vem um descendo, lambendo minha lateral da moto. Cê é louco, cara?
cachoeira. Vral. Só vral, só vral, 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 vral. Ninguém entende nada, ninguém sabe de nada. Os caras olham tudo de zoião, velho. Olha de zoião mesmo, porque aqui é meu. Que é a Xoxota 6, né, parceiro? Que não é qualquer coisinha não, tá? Que é a moto mais pancada. O rolê mais louco. Com os caras mais loucos junto, tá ligado? Porque eu não tô sozinho aqui não. Vocês estão junto comigo na garupa. Vocês é mais louco que eu, então fudeu, tio. Deixa eu desligar o xenon, porque eu não sei se tem uma blitz virando bem aqui. Não tem, tá ok, tá tranquilo, favorável. Aí, é só isso aqui, tio. Nossa senhora, hein, mano. Só função no bagulho. E ó que tá cedo, não tá de noite não, tá? Vocês querem passar dentro do posto? Vamos passar dentro do posto. Deixa eu ver se dá pra passar dentro do posto. Não dá, mano. Não dá, tá cheio de carro ali. Vamos passar do lado do posto. Você é louco, hein, tio? Que função, Mike. Mike, você é muito louco, mano. Faz isso aí não, Mike. Você é o louco da cabeça. Vamos virar aqui, vamos ver de qual que é. Nossa, esse bagulho aqui tá estribunfando, gente. Hoje é fluxo em Londrina, hein, velho. E é só as top, mano. Só as top. Aqui é só as gatas. As mais gatas do Brasil. Imagina Santa Catarina, olha só. E eu meto o farol bem na cara mesmo. Olha ali, moleque do céu. Chamou eu? Não sei. Tô entendendo mais nada aqui, velho. Isso é por Deus, hein, tio. É, galera, vou terminar o vídeo. É, que hora triste terminar o vídeo, né, mano? Podia deixar gravando a noite inteira, né, velho? Tô louco, Max, vai terminar o vídeo mesmo. Já tá muito longo o vídeo, galera. Vou terminar por aqui. Quem chegou aí e gostou do vídeo, se inscreve. Deixa aquele like, deixa seu comentário sobre alguma coisa que aconteceu no vídeo. O que eu fico mais de cara nesses vídeos meus é que os caras veem umas coisas que nem eu vi, tio. É sério, mano. Os caras falam, nossa, o que aconteceu? Não sei o que. Eu falo, o que? Tá ligado? Eu vou ver o vídeo, aconteceu. Vocês são um zóio de águia, né, mano? Vocês podiam trabalhar pro FBI sem mancada. É isso aí, galera. Vou terminar o vídeo por aqui. Muito obrigado mesmo, de coração, todo mundo que tá acompanhando o vídeo. Deixa aquele like. Quem quiser tá me ajudando, comprando uma das minhas camisetas, o link tá aí abaixo na descrição do vídeo. É nóis. Deus no comando, sempre. Fui.